resolvendo questões agora, né, aplicadas pela Escola de Sargento das Armas, né, a ESA, perfeito, 2017 para 2018, tá? A ESA é a escola que prepara, né, que vai formar os sargentos do Exército Brasileiro. Tá bom, então, gente, vamos fazer essa prova, vou fazer essa prova completinha para vocês, tá certo, então? Diz assim, essa primeira questão, nessa nossa primeira questão, tá certo? O conjunto solução da inequação x ao quadrado mais 5x mais 6 menor que zero, onde x é um número real, é? Aparecem aqui 5 itens. Vamos ver qual deles é o verdadeiro? Gente, olha só. O que a gente fez aqui, eu fiz aqui o gráfico, até eu tracei o gráfico, né, dessa função do segundo grau, né, desse trinômio do segundo grau, perfeito, para a gente poder analisar aonde ele é maior que zero, aonde ele é menor que zero, né, e aonde ele é maior que zero mesmo, até isso, né. Então vamos lá, vamos raciocinar, gente, olha só. Eu peguei aqui, ó, tá aqui o meu trinômio, tá certo, menor que zero, e eu percebi o seguinte, ó, existem dois valores, eu olho um trinômio e tô vendo o seguinte, olha, o A, o coeficiente x2 é 1, o B é 5, é isso, ó, mais 5, e o produto é mais 6. Então, eu vou perceber aqui o seguinte, será que isso aí, né, será que esse trinômio pode ser decomposto num produto de dois binômios? Será? Olha só, gente, x2 mais 5x mais 6 é exatamente x mais 2 que multiplica x mais 3, perfeito? E aí você me pergunta, mas como é que você fez isso? Bom, eu fiz uma equação de segundo grau, eu resolvi uma equação de segundo grau e descobri que as raízes eram menos 2 e menos 3. Por isso que eu montei, né, esse produto entre dois binômios, tá? Olha só, se o x for menos 2, aqui fica zero, perfeito? E aí, 0 vezes 0 daria zero. Se eu fizer x igual a menos 3, aqui também fica zero, né? Então, 0 e 0, perfeito? Então, já tenho as raízes, já vou analisar o meu trinômio. Aproveito e faço o gráfico. Vamos fazer o gráfico, gente? Olha como é que seria o gráfico dessa função, olha. É difícil para vocês verem, né? Mas, na verdade, olha, ele passa no ponto, olha só, menos 3, e passa no ponto menos 2. Olha lá, o gráfico vem, tá vendo? Ele vem decrescendo, tá certo? Opa! Ele chega aqui, encontra o eixo do x, continua decrescendo, mas chega num ponto que é justamente na metade disso aqui, que é um ponto chamado vértice. E aí ele passa a ser o quê? Ela passa a ser crescente. Então, o meu gráfico, né, ele até um ponto, né, entre menos 2 e menos 3, ele vem decrescente. E a partir daí, ele se torna crescente. Isso é uma parábola, perfeito, gente? Bom, e a partir daí? O que é que a gente vai fazer a partir daí? Não é isso, gente? O que é que a gente faz? Olha só, eu vou começar a analisar. Eu percebo o seguinte, olha, para qualquer x que esteja entre as raízes, olha só, você está vendo aqui, tem uma barriguinha aqui, ó, tem uma barriguinha, né, abaixo do eixo do x. Esses são os valores que terão imagens negativas. Perfeito? Então, eu já estou descobrindo minha resposta. Já estou descobrindo que entre as raízes menos 2 e menos 3, eu terei valores negativos. E estou percebendo também que nas raízes menos 2 e menos 3, esse valor é o quê? É nulo, ele se torna zero. E aí tem esse momento de inflexão dessa curva, né? É o momento que ela deixa de ser decrescente para ser crescente, e aí quando ela toca as duas raízes, eu tenho a inversão de valores. Quer ver só? Para valores acima de menos 2, vocês vão ver que todas as imagens serão valores positivos. Para valores menores que menos 3, todas as imagens serão valores também o quê? Também positivos. Olha aqui, ó. Todos eles batendo aqui. Só tem um espaço, só tem um momento onde essas raízes são todas negativas. É entre menos 3 e menos 2. E essa, então, será a nossa resposta. Vamos ver a parte teórica como é que seria, né? Sendo A maior que zero, né? Essa parábola, gente, ó, tá certo, ó? Quando ela tem o vértice para baixo, perfeito? Vértice para baixo, a concavidade para cima, essa parábola é o quê? Ela tem o A positivo, né? Olha aqui, o A não é 1, gente, então esse A realmente é maior que zero. O intervalo entre as raízes terá sinal contrário de A. Ou seja, entre as raízes serão negativas. Toda a imagem será negativa, né? Então, meu f de x será menor que zero entre as raízes menos 2 e menos 3. E, ao contrário, acontecerá quanto? E os valores fora das raízes, ou seja, valores maiores que menos 2 ou valores menores que menos 3, todos eles terão sinal de A.
Perfeito? Terão o mesmo sinal de A, serão o quê? Terão imagens positivas. Com isso, a nossa resposta certa qual é? É a letra A. Entre menos 2 e menos 3, nós teremos o quê? Imagens negativas. Ou seja, nós teremos esse trinômio, né, essa função de segundo grau, menor que zero. Perfeito? Então, letra A é a nossa resposta correta, né? X pertence a R, tal que X é maior que menos 3 e é menor que menos 2. Entre menos 2 e menos 3. Perfeito? Nossa primeira questão resolvida da Escola de Sargento das Armas, da ESA, né? Do ano de 1907 para 2018. Que eles falou, professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofacil.com. Fica daqui o convite para que os amigos visitem o nosso site. Estão mais de 320 páginas especializadas na matemática do ensino fundamental. Então você que é concursando não pode deixar de conhecer o nosso site, né? Até porque tem um detalhe importantíssimo, né? E fundamental. O nosso site é 100% gratuito. Então você fica livre para acessar mais de 320 páginas gratuitamente. Todo o conteúdo da matemática fundamental está lá, completinho. Não deixe de visitar o nosso site, o nosso matematicamuitofacil.com. Na descrição dessa videoaula você terá o link, basta clicar que você acessa o nosso site. Lembra, inteiramente gratuito, 100% gratuito do início ao fim, tá bom? Nosso site é totalmente gratuito, não tem parte restrita, não. Ah, aqui tem que pagar, aqui não pode, não vai abrir, não é isso não. Nosso site é 100% gratuito. Você está no portal YouTube, está no canal do professor Luiz Fernando Reis, se gostou da videoaula dá um like. Se puder se inscrever no nosso canal, vou te agradecer muito e vou te agradecer também por um detalhe importantíssimo. Nós, em nosso canal, nós temos mais de, já posso falar com certeza isso, né? Nós já temos mais de 2.400 videoaulas. Eu acho que nós temos no número 2.410 videoaulas. Gente, é muito conteúdo e, claro, gratuito à sua disposição. São 2.410 videoaulas. Eu falei certo, não estou mentindo, não é exagero. São 2.410 videoaulas totalmente gratuitas, onde a gente vai focar várias e várias questões de concurso da ESA. Por exemplo, a ESA eu já tenho 90 questões resolvidas, eu já tenho 75 questões resolvidas, né? Do Enem, do Colégio Naval eu tenho 80 questões resolvidas e por aí vai, sem contar as playlists, né? Onde nós temos regra de três composta, regra de três simples, problema de MDC, MMC, questões, né, resolvidas da Escola de Aprendizes Marinheiros, dos Fuzileiros Natais, da EPICAR, ou seja, gente, é uma gama enorme, sem contar concursos públicos, é uma gama enorme de várias e várias questões à sua disposição e inteiramente grátis. Gente, obrigado a vocês pelo carinho, pela atenção e até a nossa próxima videoaula.